Olá pessoal, falta apenas 7 dias, uma semana para a gente dar início na mudança da realidade da proteção animal aqui no estado do Paraná. No próximo domingo, quando você chegar em frente à urna, o primeiro cargo a ser votado é para deputado federal. Digitar 4411, vai aparecer a minha foto, vai aparecer o meu nome, confirma no verde e aí sim você vota para os outros cargos. A gente precisa mudar essa realidade, essa triste realidade que é no estado do Paraná, e eu conto com o apoio de vocês. Então peguem esse vídeo, compartilhem esse vídeo para que mais pessoas possam receber esse material e efetivamente engajar para quando chegar o resultado final nós conseguirmos eleger lá em Brasília alguém que efetivamente vai lutar pela proteção animal aqui no nosso estado.